Olá, meus queridos, meus amigos, minhas amigas. Que bom poder estar com vocês mais uma vez. E eu espero sinceramente que todos estejam muito bem, passando muito bem. E para que a gente possa iniciar o nosso encontro de hoje, vamos pedir a proteção do plano espiritual maior, vamos pedir o apoio dos nossos mentores, dos nossos amigos espirituais que nos acompanham sempre. E que assim seja. Hoje nós vamos comentar o livro O Céu e o Inferno, mais especificamente o seu capítulo 2. E esse livro, O Céu e o Inferno, ele integra a codificação da doutrina espírita, juntamente com o Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Médiuns e a Gênese. O livro O Céu e o Inferno faz parte dessa codificação espírita, não é? E esse capítulo 2, ele trata das causas da apreensão diante da morte, que nós temos, né, em menor ou maior grau, nós temos essa apreensão diante da morte. E por que os espíritas não são tão apreensivos diante do quadro da morte? E ele começa, então, esse capítulo nos esclarecendo que o homem, seja qual for o grau da escala, desde aquele mais selvagem até aquele mais ilustrado, tem um sentimento inato do futuro, em menor ou em maior grau, mas o homem tem sim, mesmo que ele seja lá naquele estado bem primitivo, bem selvagem, até aquele homem mais intelectualizado, esse sentimento inato do futuro está em diferentes graus em cada um desses homens, não é? A sua intuição lhe diz que a morte não é a última palavra da existência. Não pode ser isso, acabar com a morte tudo, né? Tudo se exaurir. E que aqueles de quem nós temos saudades, de quem nós sentimos a falta, não estão perdidos irremediavelmente. Embora a gente não entenda como que é esse processo, nós temos essa certeza. Mesmo que nós não conheçamos a doutrina espírita, não tenhamos nenhum tipo de religião, nem não sigamos nenhuma seita, mas a gente tem intuitivamente esse sentimento, é inato, que alguma coisa a mais deve existir, não é? Nós não concebemos que uma pessoa que nós amamos, um nosso familiar, um amigo, está irremediavelmente separado de nós. Pela morte ocorreu essa separação e nunca mais nós nos veremos. Nós temos aquela intuição, aquele desejo, aquela vontade de que a realidade seja outra, que um dia, mais cedo ou mais tarde, nós voltemos a nos encontrar, né? Então a crença no futuro, ela é intuitiva, ela está dentro de nós e ela é infinitamente mais geral do que a crença no nada. Então várias pessoas conversam conosco, nós vemos depoimentos de pessoas que dizem que não creem, né, na vida após a morte. Morreu, extinguiu tudo, acabou, simplesmente viramos pó, como diz o ditado popular, né? Mas quem acredita, quem tem aquela intuição de que há algo mais, esse número de pessoas é infinitamente maior do que aqueles que dizem não acreditar em nada após o nosso desencarne, após a nossa morte, não é? Então, se a maioria tem essa intuição, acredita que pode, que há alguma coisa além dessa vida, né? Como explicar então que entre mesmo aqueles que creem, que dizem que creem na imortalidade da alma, a gente encontre tanto apego às coisas da terra, uma apreensão tão grande na morte? A pessoa diz que acredita que tem aquela intuição, às vezes até tem certeza que tem alguma coisa a mais, não é? Mas ela é muito apegada à matéria e tem uma apreensão muito grande quanto à morte. Então, se ela acredita, por que essa apreensão? Então, nós vamos ver essas causas. E esse capítulo 2 de o livro O Céu e o Inferno, ele vem ainda nos esclarecer que a apreensão, esse medo, né, que nós temos da morte, é um efeito da sabedoria divina. Olha que maravilha! Essa apreensão, esse medo que nós temos da morte é da sabedoria divina. Olha que interessante. É uma consequência do instinto de conservação que é comum a todos os seres vivos. Então, esse medo, essa apreensão faz parte do instinto de conservação. Porque se nós não tivéssemos esse medo, nós nos jogaríamos
vamos assim dizer, nos braços da morte, não é? E não é assim, Deus não quer isso. Nós estamos aqui para cumprirmos uma missão, nós temos um tempo pré-determinado, um tempo que foi acordado enquanto nós estávamos lá ajudando, preparando, ou a nossa reencarnação estava sendo preparada, porque nós não tínhamos ainda muita condição de interferir, de dizer o que nós queríamos, né, que fosse dessa ou daquela maneira. Então, olha, a apreensão diante da morte é um efeito da sabedoria divina, uma consequência do instinto da conservação que é comum em todos os seres vivos. Ela, essa apreensão diante da morte, ela é necessária enquanto o homem, nós, né, enquanto o homem não estiver suficientemente esclarecido sobre as condições da vida futura. Essa apreensão é como se fosse assim um contrapeso, aquele impulso que, sem esse freio, se não tivesse essa apreensão, levaria o homem a deixar prematuramente a vida terrestre, negligenciando o trabalho que ele deve ter nessa vida para que o seu progresso se efetive, se efetue, não é? Então, se não houvesse essa apreensão, ele não teria esse medo, entre aspas, e não evitaria, e nós temos que evitar, nós estamos aqui para cumprirmos uma meta. Então nós temos que adiar o máximo possível essa nossa volta à vida normal, que é a vida espiritual, não é? E se nós não tivéssemos essa apreensão, isso não existiria. Então talvez nós não cumpríssemos a nossa meta, aquilo que foi acordado, né? E o nosso progresso não se efetivasse. Então é por isso que nos povos primitivos, o futuro, ele é apenas uma vaga intuição. Mais tarde, essa vaga intuição, ela já muda um pouquinho para uma simples esperança. E mais tarde ainda, quando nós estivermos mais esclarecidos, ela se torna uma certeza, né? Mas ainda, mesmo assim, com essa certeza, essa intuição do futuro, da vida futura, mesmo quando ela se torna essa certeza, ela ainda é contrabalançada por um secreto apego à vida corpórea. Nós temos esse apego, todos nós que vivemos aqui, nós não queremos morrer, não é? Quando nós percebemos alguma coisa, uma doença desse tipo, nós vamos e queremos corrigir, nós fazemos de tudo para que a nossa vida aqui permaneça, e isso é saudável, nós temos essa obrigação de cuidar desse nosso corpo, não é? Então, à medida que o homem compreende melhor a vida futura, vai estudando, vai entendendo como que essa vida se processa, eu vou chegar nessa vida futura, além, né, desse presente meu, mas no momento oportuno. Então, à medida que o homem compreende melhor a vida futura, a apreensão da morte vai diminuindo, ele vai tendo mais essa certeza, aquilo que era uma intuição, depois uma esperança e depois uma certeza, então essa certeza vai sendo mais estruturada ou melhor estruturada, né? Então quando ele vai compreendendo melhor a vida futura, a apreensão da morte vai diminuindo. Mas, olha, ao mesmo tempo, compreendendo melhor a sua missão na Terra, ele aguarda o fim, a morte, o desencarne, com mais calma, com mais resignação e sem nenhum temor. Ele faz tudo para evitar, porque é obrigação nossa preservarmos a nossa vida. Ela nos foi dada por Deus. Só Deus sabe ou tem essa possibilidade de tirar essa vida, não é? Então, compreendendo a vida futura, consequentemente, nós compreendemos melhor a nossa vida presente, que nós temos que estar aqui, sim, e nós temos coisas a fazer aqui. Então, nós aguardamos esse nosso desencarne com mais calma, com mais resignação e sem nenhum temor, né? A certeza, então, da vida futura começa a dar um outro curso para as nossas ideias. Nós mudamos o nosso pensamento e, consequentemente, o nosso comportamento, né? Essa certeza da vida futura começa a dar um outro objetivo para os nossos trabalhos. Nós não trabalhamos, não fazemos determinadas coisas visando só o momento presente, porque nós temos certeza, tudo que eu fizer, tudo que eu aprender, tudo que eu produzir, eu vou levar para essa vida futura, né? Então nós começamos a ter a certeza que nós estamos trabalhando não só para a vida atual, mas para a nossa vida futura. Estamos colocando os nossos tijolinhos lá para construirmos
a nossa vida futura, né? Então, com essa certeza, o homem trabalha sempre visando o futuro. Ele não sabe quando será esse futuro, exatamente qual o dia dessa mudança, dessa alteração, mas ele trabalha tendo em vista esse futuro, né? Mas sem negligenciar o presente. Ele faz tudo do melhor. Nós estamos aqui, vamos fazer o melhor que nos compete aqui, não é? Extrapolar no bem, mesmo tendo a certeza que nós temos essa vida futura. Por quê? Vou viver só pensando nessa, ignorando a próxima? Não é o correto, não é? Então, com essa certeza, o homem trabalha tendo em vista o futuro, não negligenciando o presente, porque ele sabe que o seu futuro depende da direção melhor ou pior que der ao seu presente. Então, eu sempre costumo dizer assim, que nós, espíritas, às vezes nós nos preocupamos tanto com o nosso futuro, né? E nos amedrontamos, o que será do meu futuro? E nós não devemos ter essa preocupação. Se nós nos dizemos espíritas, procuramos estudar e procuramos seguir todo aquele comportamento espírita, nós não temos que temer o nosso futuro, porque nós sabemos como ele será. O meu futuro será o que eu estiver plantando hoje, porque é o resultado das minhas ações. Tudo que eu estou vivendo, tudo que eu estou vivenciando hoje, é fruto do que eu fiz lá no meu passado, lá atrás. Então, se eu tenho essa certeza, e nós espíritas entendemos assim, como será o meu futuro? Depende do que eu estiver plantando, planejando, fazendo hoje, não é? Então, olha aí, quando o homem tem essa certeza do futuro, ele não negligencia a vida presente, tá? E ele tem essa certeza que o seu futuro vai depender da direção melhor ou pior que ele der ao seu presente. Então, eu estou dando a melhor direção para o meu presente. Como vai ser o meu futuro? Como vai ser essa minha continuação da vida em outro plano? Melhor, porque eu estou dando o meu melhor, né? E a certeza, então, de reencontrar os amigos, os parentes, aqueles nossos queridos depois da morte, a certeza de continuar essas relações que nós tivemos aqui na Terra, aquela certeza, né, que nós temos de não perder o fruto de nenhum trabalho. Tudo que nós fizemos aqui na presente encarnação, nada é perdido, né? É aprendido, ele engrossa a nossa bagagem e nós vamos usar lá no futuro, né? Nós crescemos incessantemente. Então, essa certeza desse reencontro, de nós não perdermos nenhum fruto do nosso trabalho, dá ao homem a paciência de esperar, não antecipar nada, né? A coragem de suportar todas as fadigas momentâneas da vida terrestre. E nós dizemos fadigas momentâneas da vida terrestre, às vezes nós pensamos, nossa, mas faz 20 anos que eu tenho esse problema, ou faz 50 anos que eu convivo com esse problema, né? Nós achamos que é uma eternidade. A nossa vida aqui na Terra, nesse planeta, é uma fagulha perto da nossa eternidade. Então, nós temos que dar a devida proporção a ela, não é? Então, a solidariedade que esse homem que acredita nessa vida futura, que ele vê essa solidariedade se estabelecer entre os mortos e os vivos, e o espírita sabe disso, não é? A comunicação entre uns e outros, o plano espiritual e o plano material, esses mortos, entre aspas, né? E os vivos, essa solidariedade que ele percebe, faz com que ele comece a compreender que essa solidariedade também deve existir e deve prevalecer entre os vivos. Uma convivência melhor, uma convivência mais pacífica, mais harmoniosa, né? Pois a fraternidade e a caridade têm a sua razão de ser, são objetivos tanto no presente quanto no futuro. Né? Se nós nos harmonizamos, queremos esse reencontro com as pessoas que já se foram, essa solidariedade entre um plano e outro existe, por que não aqui no nosso plano terreno, onde nós estamos presentemente? Né? Porque a fraternidade, a caridade, ela tem que existir em ambos os planos. Então vamos começar a partir de hoje, a partir de agora, a sermos mais solidários, mais fraternos, mais caridosos, né? Como então, aí vem a pergunta, né? Como então nos libertarmos das apreensões diante da morte?
nós entendemos que a nossa vida continua, não é? Que nós temos a possibilidade de encontrar os nossos queridos depois que nós desencarnarmos, não é? Temos toda essa certeza. E por que nós temos essa apreensão diante da morte? Como então nos libertarmos diante dessas apreensões com relação à morte? Para nos libertarmos dessas apreensões, é preciso encarar a morte no seu verdadeiro ponto de vista, ou seja, ter penetrado pelo pensamento no mundo espiritual e ter feito deste mundo uma ideia tão exata quanto for possível, né? O que denota, lógico, naquele espírito encarnado, um certo desenvolvimento para ter esse entendimento, né? Uma aptidão para se desprender da matéria e entender o mundo espiritual. Porque nós estamos acostumados a crer aquilo que nós, a crer naquilo que nós vemos, naquilo que nós conseguimos tocar. Quando nós falamos do mundo espiritual mais abstrato, é difícil nós termos ideia de como isso possa acontecer, né? Então, essa ideia denota já no espírito um certo desenvolvimento, uma aptidão a se desligar mais da matéria e entender mais as coisas do espírito. Então, naqueles que não estão ainda suficientemente avançados, a vida material sempre leva a melhor sobre a vida espiritual. Então ele pensa, não, eu não entendo esse mundo espiritual, eu não aceito, não é, não acredito, a vida material está aqui, a vida presente, é o que eu sinto, é o que eu percebo, é o que eu vejo. Então eles dão mais valor a essa vida material do que a vida espiritual, né? Mas apegando-se ao exterior, o homem vê apenas a vida no corpo, né? Ao passo que a vida real está na alma. E nós sabemos disso, né? A nossa vida, o que, que é a nossa vida? É a nossa alma. A alma, quando o espírito está encarnado ou desencarnado, nós chamamos de espírito, né? A vida é espiritual. O espírito que é o nosso motor, né? Tanto é que esse espírito, a cada encarnação, ele ocupa um corpo, tá? Adequado àquilo que ele precisa naquele momento, não é? Aquele corpo serviu aquele propósito, ele é deixado de lado e o espírito parte para novas experiências em outros corpos. Então a vida realmente é do espírito, não é? Então, assim, estando o corpo privado da vida, aos olhos desse homem tudo está perdido. E ele se desespera. Morreu aquele corpo, não é? Fechou os olhos para a vida, ele bate o desespero, porque ali ele acredita que acabou. Ele não imagina que aquele espírito vai prosseguir a sua viagem, tá? Vai ter o seu período de refazimento, seu período de aprendizado, e vai retornar tantas vezes quantas forem necessárias para que ele cumpra todos os seus objetivos, né? Agora, se em vez de concentrar o pensamento sobre a vestimenta exterior, aquilo que nós vemos, que nós pegamos, que nós tocamos, né? O homem dirigisse o seu pensamento para a fonte da vida, para a alma, não é? Que é o ser real e sobrevivente a tudo, ele lamentaria menos o corpo, que é fonte de tantas misérias. Valorizar a alma, né, o espírito, que ele que é a fonte real da vida, tá? Não estou querendo dizer com isso que nós temos que menosprezar o corpo, não. Nosso corpo tem que ser cuidado, porque ele é a nossa primeira casa. É onde o meu espírito habita, aonde eu tenho possibilidade de ter a minha vida de relação, né? Manifestar os meus desejos, não é? Então, olha aí, nós temos que valorizar o espírito, que é a fonte da vida, é o que é real, o que sobrevive a tudo, né? E o nosso corpo não, o nosso corpo fatalmente ele vai se deteriorar. A apreensão diante da morte, então, ela também se deve àquela insuficiência das noções que nós temos sobre a vida futura. É um assunto, parece que é até um tabu nós falarmos sobre a vida futura. Dentro da doutrina espírita, não. Dentro da doutrina espírita, isso é mais comum, não é? Mas essa apreensão que nós temos, que grande parte de pessoas tem diante da morte, ela se deve sim à insuficiência das noções corretas sobre essa vida futura, né?
Mas essa apreensão também, ela denota aquela necessidade de viver, como eu disse lá no comecinho, né? É obra de sabedoria divina também essa apreensão. Por quê? Ela nos obriga a ter mais vontade de viver, e é isso que Deus quer para a gente. Se Ele nos colocou nesse planeta, nessa situação, é porque nós temos esse objetivo para cumprir, né? E esse temor é assim provocado pelo secreto desejo de sobrevivência da alma, ainda velado pela incerteza. Então, quando nós temos dúvida, nós ficamos amedrontados, né? Será que é? Será que não é? Né? Eu vou por esse lado, eu vou por aquele, eu acredito nisso ou acredito naquele outro, né? Mas essa apreensão, a apreensão diante da morte, ela diminui à medida que a certeza se forma, certeza nessa possibilidade da vida futura, na continuidade da vida, né? Essa apreensão, então, diminui à medida que a certeza se forma, e ela desaparece quando a certeza é completa. E quantas pessoas nós conhecemos que não têm medo nenhum? Pessoas que estavam, né, à beira da morte, como nós dizemos, com problema seríssimo, sabiam que não ia ter retorno naquele quadro clínico, vamos assim dizer, e a pessoa de uma serenidade tremenda, né, encarando aquela possibilidade bem próxima da morte, dessa separação, numa tranquilidade. Por quê? Ela já tem a certeza dela, foi tão grande que desapareceu aquela apreensão. Por quê? Eu estou saindo daqui, mas eu vou me encontrar lá para continuar a minha vida. É como se fosse uma viagem, né? Um dia eu volto, um dia nós voltamos a nos encontrar. Essa certeza é patente nessa pessoa. Então, eis o lado providencial da questão da apreensão. Era sábio, né? Era inteligente mesmo não ofuscar o homem cuja razão ainda não estava bastante forte para suportar essa perspectiva, né? Demasiado positiva. Nossa, é tão boa essa vida espiritual, é para lá que eu quero ir, né? Então, era sábio não ofuscar o homem cuja razão ainda não estava bastante forte para suportar essa perspectiva positiva, sedutora de um futuro melhor, né? Se isso tivesse ocorrido, fatalmente esse homem teria negligenciado os seus cuidados aqui na Terra, os seus cuidados aqui nessa vida presente, consequentemente, atrasando o seu avanço material e o seu avanço intelectual. Ele tem que ficar aqui o tempo que foi acordado, o tempo que Deus permitiu que fosse assim. Então, esse estado de coisas, ele é mantido, ele é prolongado por causas puramente humanas, que desaparecerão com o progresso, essas causas da apreensão. Com o progresso, tanto o progresso físico nosso, material, quanto o nosso progresso intelectual, progresso moral, ele se efetivando, essas causas da apreensão, elas vão se diluindo, né? A falta de informação e outras causas. Então, olha, uma das causas nós temos essa apreensão diante da morte é o aspecto sob a qual é apresentada a vida futura para nós, né? Aspecto esse que poderia bastar a inteligências pouco avançadas, mais rudimentares, né? Mas que ela não consegue satisfazer exigências de homens que refletem, que estudam, que pensam mais, que questionam mais, né? Então, olha, um primeiro aspecto, uma das primeiras causas dessa apreensão é o aspecto que nos é apresentado essa vida futura, de uma maneira um pouco confusa, né? Agradaria a inteligência um pouco menos evoluída, um pouco menos avançada, que aceita de imediato alguma coisa que lhe é dita ou alguma coisa que lhe é imposta, mas ela não conseguiria satisfazer a razão daqueles mais ilustrados, daqueles mais que questionam mais, né? Então, olha, esses mais questionadores, mais instruídos, eles perguntam a si mesmos, né? Que se são apresentados para eles como verdade absoluta, princípios que são contraditos pela lógica, pelos dados positivos da ciência, é que não são verdades.
Então, a religião que era apresentada no princípio, mas eles são instruídos, eles questionam, eles vão atrás e eles percebem que aquilo que foi dito através da religião, a lógica, a ciência positiva, ela desmente, não é? Então, eles tomam como não verdade. Não é? E daí decorre para alguns a incredulidade. Abandonam tudo, né? O que estão falando não é verdade. Cientificamente, isso daqui não pode ser, não é? Então, eles deixam de lado. Daí decorre para alguns a incredulidade. Para grande parte, uma crença misturada com a dúvida. Será que é assim, né? A vida futura, então, para eles, passa a ser uma vaga ideia, uma possibilidade, uma probabilidade, mais do que uma certeza absoluta. Eles creem nela, gostariam que existisse, que fosse verdade, e contra a sua vontade, eles dizem para si mesmos, né? Mas e se, no entanto, não for assim? Fica aquela grande interrogação, aquela dúvida, porque a religião está explicando de uma maneira e a ciência está contradizendo. E quanto nós falamos de ciência e de religião, a doutrina espírita tem os seus princípios da reencarnação e outros tantos, da comunicabilidade com o plano espiritual, e a ciência até hoje, ela não comprovou esses fatos, né, que o espiritismo nos ensina, mas até hoje também a ciência não conseguiu desmentir, não é? Fazer com que esses fatos fossem tidos como irreais, não. A ciência não conseguiu comprovar nenhum fato espírita, mas ela não conseguiu negar, né? Isso daí cientificamente não existe. E mesmo dentro da doutrina espírita, nós temos esse princípio, né? Nos é ensinado sempre. Se algum dia houver algum atrito entre o espiritismo e a ciência, que nós fiquemos com a opinião da ciência, né? Então, o presente, voltando ao nosso assunto, o presente ele é positivo, vamos nos ocupar primeiro com ele e o futuro virá por acréscimo. É o que dizem essas pessoas mais instruídas, né, que se veem assim na dúvida. Nossa, mas a religião está falando isso e a ciência daquela outra maneira. Então vamos nos ocupar com o presente, nós estamos aqui, né? O futuro virá por acréscimo. Quando vier, nós vamos pensar nisso. Se tornam mais acomodados, né? E depois, essas pessoas, mesmo as pessoas instruídas, elas se dizem a si mesmos, né? O que é a alma? O que é um espírito? Alguém já viu? Alguém já pegou? Né? É esse questionamento. É um ponto? É um átomo? É uma centelha? É uma chama? Eles querem uma definição mais precisa do que seja espírito, do que seja alma, né? Como essa alma sente? Como ela percebe? Como ela vê? Nós, dentro da doutrina espírita, já temos resposta para essas questões. E a alma, então, para eles, não é uma realidade efetiva, é ainda uma abstração. E dentro do espiritismo, nós já deixamos de considerar assim. Então, assim, aqueles seres que lhes são caros e que já desencarnaram, né, reduzidos para eles, se eles acreditam que a alma ou espírito é um átomo, então esse ser que foi tão querido para eles, olha, está reduzido a esse estado de um átomo, né, no seu pensamento. Estão perdidos para eles, não tem mais aos olhos dele as qualidades que eles tinham antes. E nós sabemos, nós desencarnamos e elevamos as nossas qualidades e levamos os nossos defeitos. Continuamos a mesma pessoa, tá? Sempre querendo o melhor, né? Então, daí essas pessoas se voltam para aquele positivismo da vida terrestre, que tem algo de mais substancial. Eu estou vendo, eu estou tocando, né? Outra razão que prende os homens às coisas da terra, às coisas materiais, mesmo aqueles que creem assim mais firmemente na vida futura, deve-se daquela impressão que recebem sobre um ensino que foi dado desde a infância. Como que nós recebemos alguma informação sobre a morte desde a nossa infância? Vamos parar e pensar. Olha o quadro que a religião faz da morte. É preciso convir? Nada tem de muito sedutor, nem muito consolador. Vamos pensar, quando falam, nós éramos crianças, tínhamos a nossa aula sobre evangelização, sobre morte.
o quadro não era muito animador, não, né? Não era muito sedutor. De um lado, vêem-se as contorções daqueles que se espiam nas torturas sem fim, seus erros de um momento, sem esperança de abrandamento, nem de compaixão. Por um erro, por um momento, eu não tenho mais condição nenhuma de melhorar. E nós sabemos dentro da doutrina espírita que não é assim, não é? Sempre nós teremos oportunidade de recomeçar, de corrigir, de consertar aquilo que nós fizemos errado, mesmo que seja um momento que nós dizemos assim, um momento de bobeira. Por aquilo eu vou pagar o resto da minha vida? Não, vou ser cobrado o resto da minha vida? Não, eu vou consertar, eu vou, daquele meu débito, eu vou fazer muitos créditos para compensar tudo aquilo lá, né? E de outro lado, aquelas almas lânguidas, débeis do purgatório, aguardando a sua libertação através da boa vontade dos vivos que rezarão ou mandarão rezar por elas, né? E não dos seus próprios esforços para progredir. Olha que interessante. Então, aquele lá condenado eternamente por um momento, né? Tá lá, no erro, vamos assim dizer. Do outro lado, aquelas almas mais lânguidas, mais débeis do purgatório, que a religião católica assim chama, aguardando a sua libertação, mas olha que interessante, através da boa vontade dos outros que rezarão, que pedirão por elas, ou mandarão rezar por elas, né? E não pelos seus próprios esforços para progredir. E nós, dentro da doutrina espírita, nós progredimos através dos nossos esforços. Não adianta eu ficar esperando o meu irmão, meu vizinho, o meu marido, a esposa, fazer alguma coisa. O meu progresso, quem que tem que impulsionar e ir fazendo acontecer? Eu, não é? Então, cada um é responsável pelo seu progresso, pela sua instrução, pelo seu avanço, não é? Então, essas duas categorias, tá, compõem a imensa maioria da população do outro mundo, do mundo espiritual. Aqueles lá que erraram e são condenados eternamente, e aqueles mais lânguidos lá que estão no purgatório, esperando que alguém reze, interceda para que eles melhorem, sem esforço nenhum da parte deles, né? E acima dessas duas categorias, uma terceira, né, categoria, muito restrita, que nós chamamos assim dos eleitos, que eles gozam durante a eternidade de uma beatitude contemplativa. Nossa, será que seria interessante nós atingirmos um certo grau de evolução e ficarmos nessa beatitude contemplativa? Seria muito desgastante, na minha opinião, não ter o que fazer, beatitude contemplativa, não é? Também não é correto. O Espiritismo diz que por mais que a gente progrida, nós vamos ter sempre trabalho, sempre coisas a fazer. Se eu não tenho mais nada que fazer por mim, eu vou fazer pelo outro ou pelos outros, né? Então essa beatitude contemplativa também fica meio fora do padrão, não é? Então essa eterna inutilidade, essa contemplação, né? Essa eterna inutilidade não deixa de ser uma fastidiosa monotonia. E ninguém gosta de monotonia, né? Nós queremos dinamismo, nós queremos trabalho, né? E nós vemos isso, olha, assim se vê nas pinturas que retratam esses bem-aventurados, esses santos, né? Figuras angélicas, mas que respiram antes o tédio do que a verdadeira felicidade. Não tem felicidade nós vivermos num estado contemplativo. A felicidade está quando nós estamos agindo no bem, quando nós estamos ajudando. Isso traz, preenche o nosso coração, traz uma alegria muito grande para nós, porque nós sentimos que estamos sendo úteis, não é? Então, esse estado não satisfaz nem as aspirações, nem aquela ideia instintiva do progresso, tá? Que parece a única compatível com a felicidade absoluta. Então, progresso, trabalho, isso que é felicidade, movimento. Não é difícil conceber que aquele selvagem, ignorante, vamos pensar naquele bruto, bem lá primitivo, né? É difícil conceber que o selvagem, ignorante, de senso moral obtuso, bem fechado, unicamente porque ele recebeu o batismo,
que é um sacramento, né, esteja no mesmo nível daquele que chegou ao mais alto grau da ciência, aquele que ralou, aquele que estudou, né, e cresceu, está no mais alto grau da ciência, está num alto grau de moralidade. Por quê? Por anos e anos de estudo e trabalho. Então, nós não podemos ter esse tipo de comparação, não seria lógico, né? É ainda menos concebível que a criança morta na primeira infância, em tenra idade, tá? Antes de ter consciência de si mesma, ela não sabe nem quem ela é ainda, né? Está se achando, se encontrando no mundo, não é? Nós não podemos, então, é inconcebível que a criança morta naquela primeira infância, antes de ter consciência de si mesma, dos seus atos, ela goze dos mesmos privilégios pelo único fato de ter participado de uma cerimônia, o batismo, não é? Na qual a sua vontade não teve nenhuma participação. Nem a vontade dela de receber aquele sacramento entrou na vontade dos pais ou dos responsáveis por aquela criança, né? Então, esses pensamentos não deixam de agitar os mais fervorosos, por menos que reflitam. Nós paramos e pensamos, mas por que assim? E por que daquela outra maneira, né? Então, acreditando que o trabalho progressivo que se cumpre na Terra, não sendo nada para a felicidade futura, a facilidade com que se acredita adquirir essa felicidade por meio de práticas exteriores e mesmo a possibilidade de comprá-la com dinheiro, sem reforma séria do caráter e dos hábitos, deixam aos prazeres do mundo todo o seu valor. E nós não podemos pensar assim, né? Nós temos condição disso ou daquilo, estamos envolvidos ali nesses prazeres do mundo, mas o nosso mundo não é esse, nós estamos momentaneamente nele. Nós temos que pensar na nossa vida futura, né? Que ela existe de fato, né? Nós, voltando para a nossa doutrina espírita, nos dá dia a dia exemplos dessa vida futura, a comunicabilidade que nós temos com aquelas pessoas, com aqueles espíritos que já se foram, né? E vem nos alertar, né? Melhore-se, porque aqui você vai ser cobrado, não é? Aqui você vai ter que prestar contas de tudo aquilo que você deixou de fazer ou que fez de uma maneira tortuosa, de uma maneira errada, né? Então, mais de um crente se diz lá no intimamente, só para ele mesmo, né? Que visto que o seu futuro está assegurado pelo cumprimento de certas fórmulas, é o exterior, não é? Pelo cumprimento de certas fórmulas, seria supérfluo impor sacrifícios ou qualquer incômodo, né? Em benefício de outro, não vou me preocupar com o outro, tá? O futuro está assegurado pelo cumprimento de certas fórmulas. Eu fazendo isso, frequentando tais e tais lugares, fazendo essa doação sistematicamente, essas fórmulas, esses compromissos, cumprindo tudo isso, eu já tenho o meu futuro assegurado, né? Engano, não é? É muito engano, muito equívoco dessas pessoas. Seguramente, esse não é o pensamento de todos. Ainda bem, né? Porque há grandes e belas exceções. Mas nós não podemos nos enganar que a maioria, sobretudo aquelas massas, aquela população menos ou pouco esclarecidas, né? E que a ideia que se faz das condições para ser feliz no outro mundo não mantenha ao apego aos bens desse aqui e, por conseguinte, o egoísmo. Então, é muito difícil nós pararmos, né, de sermos egoístas, de nos desapegarmos do que nós temos aqui de bens materiais, tá? Nós nos enganamos achando que isso é o melhor, e não é, não é? Pode ser bom naquele momento, em determinada situação, mas não é o melhor, tá? Aquilo que é bem para mim, né, um bem durável, são as minhas qualidades, aquilo que eu adquiro de qualidade, de melhor. Eu vou levar tudo que for bem material, por mais que eu me apegue, que eu ache que aquilo lá é necessário, não vai ser levado. Tudo vai ficar aqui, né? Como diz aquele ditado, nós vamos levar não o que nós temos, nós vamos levar o que nós somos, né? Aquelas qualidades que eu consegui adquirir, né? E acrescentamos também a tudo isso
a isso tudo, nos costumes, concorre também para lamentar a vida terrestre e temer a passagem da terra ao céu. Nós lamentamos a vida que nós temos, mas nós tememos essa passagem. A morte, ela é cercada por cerimônias lúgubres, triste, não é? Que aterrorizam mais do que provocam esperança. E é uma realidade, né? A morte tem aquele caráter assim, bem escuro, não é? Bem triste. E a morte, o que é? Uma passagem. Nós temos que começar a ver com outros olhos, né? Quando se representa a morte, nós vemos isso, é sempre com um aspecto meio que repulsivo e nunca como sendo um sono de transição. Ele dormiu aqui e vai acordar num outro plano, tá? Vai ser acolhido, né? Não está sozinho, não estará sozinho. Sempre vai ter um acolhimento, tá? Então, vamos parar de encarar a morte como esse fato repulsivo, né? Vamos encarar como sendo um sono de transição. Todos os seus emblemas lembram a destruição do corpo. Quando nós falamos em morte, nós lembramos da destruição do corpo, né? Nenhum emblema simboliza a alma se desprendendo radiosa dos seus vínculos terrestres. E é isso, né? Esse desprendimento radioso, né? Quanto mais evoluído o espírito, mais fácil esse desprendimento, mais radioso, mais acompanhamento bom vai ter, não é? A partida para esse mundo mais feliz, o mundo espiritual, é acompanhada pelas lamentações dos sobreviventes. E isso que faz com que nós tenhamos essa apreensão diante da morte, né? Essas lamentações desses sobreviventes, como se fosse uma desgraça aquilo que acabou de acontecer. Eles dizem para essa pessoa um adeus eterno, como nunca mais pudessem falar com ele, não houvesse um encontro, e todos esses laços afetivos estariam cortados no momento desse adeus, né? E não é assim. Nós vamos rever os nossos entes queridos, sim, tá? No futuro, nós não sabemos se mais breve ou menos breve, mas nós vamos encontrar esses nossos entes queridos, tá? Nós ouvimos, às vezes, em velórios, nós ouvimos dizer, né? Que pena morrer tão jovem quando se é rico, feliz e se tem diante de si um futuro brilhante. Como se o futuro brilhante fosse só aqui, tá? A ideia de uma situação mais feliz nem toca o pensamento dessas pessoas. Aqui ele tinha tudo, sim, para ser feliz, teria um futuro brilhante, tinha condições para isso, tá? Mas lá é muito melhor, ele vai ter mais coisas, melhores coisas do que aqui, né? Então tudo isso concorre para inspirar esse pavor, essa apreensão diante da morte, ao invés de fazer nascer uma esperança. Olha, ele está morrendo, ele está deixando o nosso convívio, mas para algo melhor, né? Ele vai continuar a crescer, vai continuar a aprender, tá? Vai continuar sendo ele, espírito. Então, o homem vai levar muito tempo, sem dúvida nenhuma, para se desfazer desses preconceitos. São coisas que estão arraigadas no nosso íntimo. Nós ouvimos, aprendemos desde pequenininho que a morte é assim ou é daquela outra maneira. Sempre dessa maneira triste e não dessa maneira mais animadora, né? Nós estamos melhorando. É uma passagem, tá? Então, a crença vulgar, ela coloca também em regiões diferentes uns e outros, não é? Ai, aquele lá porque era de tal maneira está em tal lugar, aquele outro porque era um pouco melhor está em outro lugar, né? Então, nós começamos a achar estranho isso. Como que pode, não é? Uma pessoa ir num lugar negativo, tá? E outra pessoa, por ser melhor, num lugar bem mais alegre, com menos dificuldade. Imaginemos, vamos chamar sim, dar os nomes de céu e inferno. Uma mãe, pelo fato de ter sido uma criatura boníssima, ela está lá no céu e ela tem um filho no inferno. Essa mãe pode estar feliz no céu? Não, ela vai querer resgatar aquele filho, ela vai querer fazer com que ele melhore, ela vai querer continuar dando esse afeto, esse carinho para esse filho. Então, não pode existir isso, né?
E nós percebemos que principalmente a Igreja Católica põe entre as almas, os espíritos, essa barreira, né, entre as almas e os sobreviventes, essa barreira intransponível. Ou você está aqui, ou você está lá, né? E nós ficamos apreensivos diante da morte, tendo esse conceito, né? Para onde eu vou? Então eu nunca mais vou encontrar aquela criatura, porque eu sou diferente, no meu comportamento é diferente do dela, não é? Então, olha, tudo isso põe entre os mortos e os vivos uma distância tão grande que a gente olha, quem não entende, a separação como eterna, não é? E é por isso que nós queremos ter por perto essas pessoas, por mais que elas estejam sofrendo uma doença terminal, um quadro muito doloroso, não é? Nós preferimos ter a pessoa daquela maneira, sofrendo, do que deixá-la partir, porque nós acreditamos que essa distância depois nunca mais vai ser reativada, não é? Olha, a doutrina espírita, então, muda inteiramente a maneira de encarar o futuro. Agora nós vamos falar mais especificamente da nossa bela doutrina, né? A doutrina espírita muda inteiramente a maneira de encarar o futuro. A vida futura não é mais uma hipótese dentro da doutrina espírita, não. É uma realidade. O estado das almas depois da morte não é mais um sistema, mas é um resultado da observação. E essa observação nos é mostrada todos os dias. Né? O véu é levantado. O mundo espiritual nos aparece com toda a sua realidade prática. Pois não foram os homens que descobriram pelo esforço de uma concepção engenhosa, não homens inteligentes conceberam essa ideia desse plano espiritual, né? essa vida futura, né? São os próprios habitantes desse mundo que vêm nos descrever a situação, tá? E nós vemos esses habitantes nesse novo patamar, né, nos vários graus da escala espiritual. Então não foi nenhum ser humano que concebeu essa possibilidade da vida futura e nos deu essa informação desse mundo espiritual. De forma alguma, olha, são os próprios habitantes, são os próprios desencarnados, nossos amigos, os nossos parentes que estão lá, já chegaram, já tiveram essa passagem e eles vêm nos descrever como é esse mundo espiritual, né? Os graus variados que existem aí, as fases da felicidade e da desgraça também, como eu falei, nós vamos para lá da maneira que nós somos aqui, com defeitos e qualidades. Lógico que se nós temos mais qualidades, nós temos companheiros com qualidades também, se nós temos muitos defeitos, para quem que nós vamos nos aproximar? Daqueles que têm muitos defeitos também. A afinidade, a sintonia existe, né? Então, aí está para nós espíritas a causa da calma diante da morte. A calma com a qual nós encaramos a morte, né? A serenidade dos últimos instantes na Terra. Por quê? Nós temos certeza dessa vida. Eu não morri, quem morreu foi o meu corpo. O meu espírito vai continuar vivendo, vai continuar lutando, vai continuar aprendendo, né? O que nos sustenta não é somente a esperança, aquela vaga ideia, não é? É a certeza já. Nós temos a certeza, nós temos a comprovação disso. Pois sabemos que a vida futura não é mais nada do que a continuação da vida presente, em melhores condições, né? E aguardamos com confiança esse momento, não apressamos de maneira nenhuma, mas aguardamos com confiança, como nós aguardamos o nascer do sol depois de uma noite de tempestade, não é? Tudo tem o seu tempo. Aquela noite turbulenta, com aquela tempestade, mas mais cedo ou mais tarde, aquele sol volta a brilhar. E nós aguardamos, nós espíritas aguardamos o momento do desencarne dessa maneira. Quando Deus quiser, não é? Não apressamos, mas temos essa certeza que não vamos morrer. O que vai morrer é o nosso corpo material. Por quê? Ou de tanto uso, ele se desgasta, ou um acidente faz com que mesmo um corpo jovem, saudável, não possa mais cumprir a sua função aqui no nosso planeta, né?
Então, os motivos dessa confiança estão nos fatos de que foram testemunhas. E nós, espíritas, testemunhamos, como eu falei, dia a dia nos são mandados mensagens, comunicações do plano espiritual, nos informando como é a vida lá, né? E nós observamos a concordância desses fatos narrados com a lógica, com a justiça, com a bondade de Deus. Tudo se encaixa, não tem nada que possa levantar a dúvida. Será que é assim mesmo? Não, tudo vai se encaixando com a lógica, com a justiça e com a bondade de Deus. E com as nossas aspirações íntimas. Nós queremos que seja assim, não é? Porque nós fazemos, trabalhamos, estudamos para tudo se perder? Seria ilógico. Então as coisas continuam. O que eu faço, o que eu aprendo, o que eu consigo hoje, eu vou levar para o meu futuro, com certeza, tá? Nada fica perdido, né? Então, para os espíritas, a alma não é mais uma abstração, aquele ponto de interrogação que eu falei lá no começo, né? Será que é assim? Então, para os espíritas, a alma não é mais uma abstração. Ela tem um corpo etéreo que faz dela um ser definido, né? E que o pensamento abarca e o pensamento concebe. A lembrança daqueles que nos são caros repousa sobre algo real. Eles existem, eles continuam, não estão próximos de nós fisicamente, embora possam estar próximos de nós pelo pensamento, tá? Espiritualmente. Então, olha, essa lembrança das pessoas que nos são caras, não vou dizer nem que foram, né? Porque nos são. O fato de eu perder um ente querido não quer dizer que eu deixei de amá-lo, de respeitá-lo, de admirar tudo que ele tinha feito aqui, né? Então, essa lembrança repousa sobre algo real. Eles continuam e nós nos encontraremos, né? Eles não são mais representados como uma chama fugidia, né? Que não lembram nada para o nosso pensamento. Mas nós vemos, entendemos como uma forma concreta, né? Eles existem sim, eles continuam sim, como eu falei, não estão fisicamente próximos a nós, mas estão próximos de outras maneiras, pelo pensamento, pela sintonia, né? A dúvida sobre o futuro não sendo mais permitida dentro da doutrina espírita, nós não podemos ter essa dúvida sobre o futuro, nós temos certeza que ele existe. Então, a dúvida sobre o futuro não sendo mais permitida, a apreensão da morte não tem mais razão de ser. Como que eu vou ter medo? Como que eu vou ser apreensivo se eu sei que aquilo continua? Como eu falei, é uma viagem. Eu vou parar de viver aqui para viver naquele outro lugar com outras companhias por um tempo. Depois eu posso voltar, eu posso ir para outro lugar, não é? Então, olha, essa dúvida sobre o futuro, ela não é mais permitida para o espírita, né? Consequentemente, a apreensão da morte não tem mais razão de ser. Por isso que nós vemos chegar esse momento com mais tranquilidade, entendemos como sendo uma libertação, como uma porta para uma outra vida, né? E não como uma porta para o nada. Acabou e ponto, né? E para concluir o nosso encontro de hoje, o nosso assunto de hoje, eu quero citar um relato de uma mãe espírita durante um programa de entrevistas. Isso eu ouvi faz um bom tempo, eu até gravei essa entrevista porque eu achei muito interessante, né? Essa mãe, ela perdeu dois filhos jovens, né, pré-adolescentes, num acidente, né? Então nós vamos, eu vou relatar essa entrevista dessa mãe espírita num programa da TV sobre essa perda prematura dos filhos, né? E daí ela pergunta, ela diz que ela fez esse questionamento: por que os meus filhos voltaram tão cedo para casa, a casa do pai? Tá? Ela entendeu, ela não perdeu, né? Ela não perdeu dois no mesmo momento. Imaginemos a dor dessa mãe, né? E ela faz isso: por que meus filhos voltaram tão cedo para a casa do pai, o plano espiritual, tá? E a resposta que ela mesma se deu depois de pensar, depois de meditar muito, né?
porque nós não somos um corpo que é provável que tenhamos uma alma. Nós somos seres espirituais passando agora, momentaneamente, por corpos físicos. Então, olha como nós temos que ter essa certeza na nossa vida futura. Olha a resposta dela, né? Porque nós não somos um corpo que é provável que tenhamos uma alma, né? Nós somos seres espirituais, tá? Nós temos essa alma, passando agora momentaneamente por corpos físicos. Nossa vida é lá, tá? Então, tenhamos essa certeza para não nos afligirmos tanto diante da morte. Um grande abraço a todos e eu espero vocês na próxima.